Provedoria de Direitos Humanos na Justiça, Russo Comando Penetele, labela e limite serviços jornalista a cidadania. Provedoria de Direitos Humanos na Justiça, KPDH Zota, lamenta o acto membro Penitele Balung, nebe limita serviço jornalista siranian, também ne PDH Zota, russo ba comando-geral Penitele, ato fo capacitação ba membro Penitele Sira, o de respeita jornalista sirane serviço. Russo ba comando-geral Penitele, primeiro, ato foti medidas disciplinar uma rassoro membro sirana beque halo detenção no identificação ba jornalista sira. Provedoria se continua serviço muito com comando geral ato fo capacitação ba nini membro sira. Ato atene respeita ema husi profissão ser selo. Jornalista la precisa hatudo ni cartão. Quando husu ni hatudo. Vai ver quando hatudo ona, lolos ne polícia hatene ona tu respeita, la os identifica e loriba a lo identificação. E é espaço público la precisa jornalista. Qualquer cidadão ne beca la os jornalista, ni é ihe liberdade, ihe direito a tua sai filmagem, a sai foto. Tanto la bela ihe é mais de uma belepando. Além de ne conselho imprensa mos russo baseatou no Penitele, atu cria comunicação dia o jornalista sira ia terreno, no ne labele hamosu desentendimento. Conselho de imprensa, no dar instituição independente, está no Nian, nebe halauknar, importante sira tuir lei comunicação social, artigo 44, atu garante a liberdade de imprensa, no liberdade de expressão iha país ne. Especialmente em âmbito visita ao Papa Nian, continua a exercer minha mandato como garante no promover liberdade de imprensa a do canal mídia no jornalista Sira, halo Sira em atividade jornalística com livre e contexto cobertura no publicação. Precisamente a entidade Sira está no Nian, Liu-liu, aparelho estadunian, hanesan polícia, tenta a tu respeita mídia no jornalista de minha serviço e a terreno. A condição de ir ao Tucalan, ao sol, a exame do governo, a anuir o governo, se a tu, a autoridade de segurança, compreende de acreditar no serviço de jornalismo de minha, também, antes, né, mídia, o governo sempre ia conversar com a Pato Bele, facilita a informação para malu, mas bem, moço falei perguntas, ira magat a massa, ira maga oricalané, ia falei impedimento. Há uma linha importância de uma dia que maga itabuçu ba comando geral Penitele, vai a governo para tubel, há dia comunicação entre sira ou autoridade média jornalista sira. Comandante-geral Penitele e comissário-geral Henrique da Costa, os jornalistas Siranebe retam a atuação russa e autoridade de segurança, a toquei seba comando-geral Penitele, o enhira la satisfaz com a atuação. Né? A minha parte esquadra Dona Alessu, e tem a comunicação, e tem a patrulha de comunicação com membro, com colega jornalista Irané, só que minha la apresenta minha cartão identidade. Nila apresenta cartão de identidade. Então, e tempo ne vamos, e ma baracmos, ba hobornia ne ba. Tamba ne maka, itanian patrole siramos, lor ne ba asegurativa. Pois to iha esquadra, ninia sefirasik, ba to iha ne ba, e buatene sira resolve. Loasona, falta de miscomunicação, falta de comunicação ne ba maka. Dia com malu, também já terreno uma barac, então moço desentendimento, mas eu quero toa a esquadra da polícia, buatne la sai hanesan, buatne bema, que é uma comentário barac, ia media. Mas la taca dalan, carek hanesan colega jornalista ne rasig, ne sente kata, nia la satisfaz o medida polícia ninian, ato san polícia ninian, bele hato que isso é para tudo, né? Bele processo. Nós não temos que itamos, polícia, mos, la osia, lei, letra, mas itamos, ia cumprir a lei,
Polícia halu identificação ba jornalista na rua ia terça kalang mais ou menos tuku halu liu ia Kampung Baru ba inhira halu cobertura ba equipa se atou nebe halu atuação ba vendedor sira nebe fan modo ia estrada ninin. Equipa cobertura, GMN.